A SIC Radical apresenta a luta nos Estados Unidos. Thank you very much. Estou um bocado cansado, pá. É pá, estás cansado, mas olha lá, Fulâncio, pá, isto não te rendeu. Não rendeu, pá, já não vi a luta desta lá com tal dinheiro, pá. É pá, o cheiro do dólar. É, mas tu estás a brincar comigo, ó. Tu achas que eu alguma vez vou dar este dinheiro para o Obama? Este dinheiro é para nós, Fulâncio. Isso não é nada, é ético, pá. Étnico, pá, étnico é ele que é preto, pá. Pega mas é no dinheiro e vamos ali à Gucci, pá, que eu tenho ali chapéu. Vai tudo abaixo na América. Muito bonito, pá.